Vocês viram que existe um tema muito importante para quem é esse ano, que é sobre a inteligência artificial. Então a gente vai analisar essa redação sobre inteligência artificial. E mais importante até do que analisar essa redação, a gente vai ver os ajustes que a argumentação tem que ter e que a proposta de intervenção tem que ter. Eu sei que vocês estão com um pouco de medo, tanto da parte dos argumentos, das lacunas argumentativas, e algumas pessoas também estão com medo da proposta de intervenção com esses ajustes da nova banca Sebrae. Lembrando que se você já faz tudo certinho, do jeito que eu falo, você já está dando solução para os problemas da proposta de intervenção, mas vamos ver isso agora na prática, ok? Ok. Todo mundo vendo a minha tela? Sim. Tô vendo gente com cara de sono. Lara tá com cara de sono. Deixa eu ver mais cara das pessoas aqui. Olha aí, Ana Laura. Ana Laura tava no simulado? Não te vi no simulado não, hein? Ah, senti a falta. Tá vendo que eu percebo mesmo, né? Bora. Essa redação aqui do Luan começou assim, ó, em 1948. A Organização das Nações Unidas promulgou uma das leis mais relevantes da história recente. Aqui, galera, a gente já sabe. E a gente está começando com uma abordagem do tema. Galera, áudio, entra com áudio mutado. Por isso que eu não gosto de fazer aula no Zoom quando vocês entram com áudio aberto, falando um monte de coisa aí aleatória. Aqui a gente tem a abordagem do tema, começando com o repertório. Comece com o repertório, sempre! Depois eu venho aqui na sequência e digo assim, ó. Entretanto, a negligência quanto ao uso das inteligências artificiais impede que os brasileiros usufruam do benefício assegurado pela ONU. Preste atenção numa coisa. Esse tema, ele é um tema bem desafiador. Ele é bem diferente dos temas que vocês estão acostumados, certo ou não? Quem entende, quem achou esse tema desafiador, comentar sim. Quem não achou é porque não fez a redação e nem sequer pensou, porque esse tema é de fato desafiador. Porque ele, além de ter uma palavra-chave, que é inteligência artificial, ele propõe que você fale sobre os limites e propõe que você fale sobre desafios. Ou seja, se a tua mãe chega para você e fala assim: menino, você tem que ter limites, significa dizer que algo de errado você está fazendo, certo? Ninguém fala assim: ah, você está tão bom, a tua vida é tão incrível, tu precisa de limites. Não. Meu Deus, Senhor, me ajude esse terremoto! Vocês precisam de limites! Limites de áudio! Ou seja, percebeu a parada? Você fez uma coisa errada, entrou com o áudio aberto, você precisa de limites. Então, o limite, ele está associado a algo ruim. Então, se eu disser assim, limites do uso da política. Então, estou dizendo que a política é uma coisa ruim. E os desafios? Desafio é algo bom, só que é fácil, sim ou não? Não. É difícil. Limite é porque existe alguma coisa desafiadora, difícil para algumas pessoas. Então, algumas pessoas fazem errado. Então, por exemplo, tem alguns seres humanos que fazem errado e outros seres humanos que acham o quê? Difícil. Você vai ter que abordar esses dois, certo ou não certo? Agora vocês entenderam, não entenderam essa parada sim ou não? Quem entendeu totalmente esse recorte temático? E agora tá super claro, comenta sim, porque eu quero ver a sua evolução. Beleza, beleza. Na sequência, galera, a gente vai. Então, o que que eu tô dizendo? Existe uma negligência quanto ao uso das inteligências artificiais. E quando eu falo negligência, essa palavra, de alguma forma, ela abarca tanto a questão dos limites quanto a questão dos desafios. Porque se a população não tá usufruindo, é porque o Estado ele está sendo negligente com a distribuição igualitária dessas inteligências. Beleza. Uma outra coisa muito importante para esse ano: você não pode ter pena de fazer retomada. No dia da prova do Enem, não faça miserinha de retomada. Como assim, profinho, miserinha de retomada? Tem gente que, na hora que vai escrever redação, fala assim: ó, olha só, entretanto, a negligência quanto ao uso impede que os brasileiros usufruam desse direito. Impede que os brasileiros usufruam desse direito. Não, lindo. Fale de qual direito você está falando e qual foi a lei que propôs esse direito? Quem foi a lei que propôs esse direito? ONU. Se você não falar sobre a ONU, você não está fazendo retomada sobre o repertório que você fez, tá? Isso aqui é importante para você deixar o repertório produtivo, beleza? E aí depois vem na sequência os dois argumentos. Assim, a solução do problema pressupõe que se combata a maldade humana acerca do uso das IAs, bem como a desigualdade social. Perfeita essa seleção dos argumentos aqui. E o primeiro argumento é sobre maldade humana.
E lembra que eu pedi para você dar uma pequena explicadinha? Eu pedi para você dar uma pequena explicadinha nele. Não faça, não se faça de doido e joga o argumento. Ah, há de se falar sobre maldade humana e invisibilidade. Não, explica um pouquinho, minimamente, que maldade humana? Como assim maldade humana? Maldade humana acerca do uso das IAs. Eu fiz alguns ajustes, tá? O Luan, que escreveu essa redação, eu fiz alguns ajustes nessa redação. Por quê? Olha o que o Luan fez. Na primeira versão da redação dele, primeiro ele usa a palavra IAs, que é a sigla, e depois ele usa a expressão por extenso, inteligências artificiais. A lógica, ou o contrário, a lógica é primeiro você usa inteligências artificiais por extenso, e depois tu usa a sigla, show de. Até agora, galera, você entendeu tudo? Se você entendeu tudo, comenta tudo. Se você não entendeu, essa aula vai ficar disponível depois para tu ver. Beleza. Então, o primeiro argumento é falar sobre maldade humana. Nesse primeiro argumento, eu vou falar sobre o quê? Golpes, vou falar sobre eleições que foram fraudadas, vou falar sobre inteligência artificial sendo usada para o mal. Então, bora ver aqui esse desenvolvimento. E agora, galera, na sua cabeça, você tem que fazer o seguinte, olha só, todo mundo olhando para mim. Você tem que ser um levantador de problema, certo? Um levantador de problema. Dizer exatamente os problemas que estão acontecendo e depois você vai solucionar esses problemas que você levantou. Então aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um recorte no problema. A gente vai numerar os problemas, certo? E ao final dessa análise, antes de a gente entrar na proposta de redação, tu vai me dizer quantos problemas a gente levantou nessa redação. Beleza, beleza. Agora eu vou fazer meu tópico frasal. Ah, vamos só dar nome para as coisas? Bora dar nome, bora, bora, bora. Essa parte amarela eu chamo de quê? Abordagem do tema. Essa parte em azul eu chamo de tese e a parte em vermelhinho eu chamo de antecipação argumentativa. Até aí você viu que você lembra dessas aulas da Master, né, monstro? Beleza, bora, bora. Emanuel falou que vai concordar que sim. Vai concordar porque tu entendeu, né, Emanuel? Tamo junto. Ó, aqui eu tenho o tópico frasal diante desse cenário. Uso inadequado das IAs evidencia crueldade dos indivíduos. Beleza. Qual que é o nome desse elemento que apresenta o argumento? Na primeira linha do desenvolvimento, se chama tópico, o quê? Frasal. Beleza. E agora que o bagulho vai começar a ficar doido. Ó, se a redação do Enem parasse aqui, todo mundo tiraria 1.000 na redação, certo? Certo. Se a redação do Enem fosse só a introdução, a 99% dos modelos de redação da internet seria nota 1.000. Mas que bom que a redação não é só a introdução, a redação tem desenvolvimento. E o desenvolvimento é que separa os homens dos meninos, as mulheres das meninas. O mundo, ele é dividido antes e depois da criação do desenvolvimento. O mundo, ele é separado por pessoas que sabem fazer argumentação e de pessoas que não sabem fazer argumentação. Amém, igreja? Amém. Olha para a pessoa que está do seu lado e fala assim: eu te amo, igreja. E agora a gente vai ver, galera, áudio, Gabriel. Ó, nesse sentido, Hannah Arendt, expoente filósofa alemã, bora falar da Hannah. Galera, não invente no dia da prova. Sabe que o meu maior medo é você chegar lá na prova do Enem e querer inventar. Não fez? Você fez exatamente a mesma coisa todo dia, de fevereiro até novembro. Chega em novembro, foi uma coisa totalmente nova. Isso acontece muito. Eu chamo de síndrome da mente doida, que é aquela pessoa assim, ah, agora eu vou usar um repertório que eu nunca usei. Caraca, não! A redação nota mil, a redação de pessoas que fazem as coisas certas, que fazem o básico bem feito e cumprem os requisitos. Então, para falar sobre maldade humana, é Hannah Arendt. Para falar sobre omissão do Estado, é John Locke. Para falar sobre invisibilidade, é Simone de Beauvoir. Para falar sobre desigualdade social, é período colonial. Para falar sobre antigos pensamentos, colônia de exploração ou Casa Grande Senzala. E para falar sobre egoísmo, animal político do Aristóteles e o Adam Smith, para falar sobre egoísmo também serve. Beleza? Acabei de resumir a tua redação do Enem em apenas 1 minuto de fala. E por que que eu estou memorizando tudo? Porque eu sou doido? É, eu sou meio doido. Mas no dia da prova, tu tem que ter esse esqueminha. Argumento, ele tem um repertório associado, não invente outras coisas, tá? Depois você pode rever essa parte da aula e fazer tipo um mapa mental. Eu tô fazendo esse mapa mental pra galera que vai pro meu aulão. Lá no meu aulão, eu vou passar por tudo isso. Eu vou fazer exatamente, ó. Se o argumento for X, tu vai usar o repertório Y, o exemplo X e Y. E aqui, galerinha, a gente vai dizer: Hannah Arendt, expoente filósofa,
Em sua obra Eichmann em Jerusalém, denuncia a banalidade do mal, a capacidade inerente a todo ser humano de considerar a crueldade como parte do seu cotidiano. Beleza, profinho. Aqui então eu tenho a minha fundamentação. Perfeito, lindo. E agora que o bagulho começa a ficar doido, hein? Preste atenção numa coisa. Na redação do Enem, tu tem que raciocinar e exemplificar. Raciocínio e exemplo. É isso que eu quero que você faça. Bora ver. Sob essa ótica, muitos cidadãos utilizam a inteligência artificial para praticar a maldade denunciada por Arendt. Beleza? Isso aqui, galera, esse pedacinho que eu iluminei, ele é raciocínio ou é um exemplo? Bota nos comentários. Nesse pedacinho aqui que eu acabei de fazer, é um raciocínio ou é um exemplo? Olha, raciocínio. Muito bom, galerinha. Raciocínio. Raciocínio é quando eu relaciono a Hannah Arendt com o problema. Hannah Arendt falou sobre inteligência artificial no livro dela? Não. Ela fala sobre maldade. E existe uma maldade no uso das inteligências artificiais. Por exemplo, tem gente aqui na Master, não vou dizer o nome não para não receber um processo. Bem que eu tinha que processar a pessoa. A pessoa copiou, ela pediu o chat GPT para fazer uma redação sobre o tema da semana. E ela mandou a redação criada por inteligência artificial, monstro. Quando nossos corretores viram a redação, já identificaram que era uma redação feita por IA. Ou seja, essa pessoa utilizou a inteligência artificial para o bem ou utilizou a inteligência artificial para o mal? Claro que eu dei um esporro na pessoa. Falei, tá maluco, monstro? Beleza. Depois eu falei aqui, ó. Depois eu vou agora mostrar. Me dá exemplos dessa maldade. E eu quero que você me diga aí, ó, agora os exemplos que foram citados. Bora ver os exemplos? Bora. Pegar um outro tom de azul. Não vou conseguir, não. Vou pegar esse tom aqui mesmo, tá? A exemplo dos golpes cibernéticos com uso de robôs, bem como plágios de conteúdos autorais, músicas, documentos e arquivos realizados pelas ferramentas tecnológicas. Quantos exemplos foram citados aqui nesse pedaço? Fala para mim, galerinha. How much? Quantos exemplos foram citados? O primeiro exemplo. A exemplo 2, golpes cibernéticos com uso de robôs. Show de beleza, golpes cibernéticos com uso de robôs. É o primeiro argumento. Argumento não, primeiro exemplo. Muito bom. E o segundo exemplo? Segundo exemplo, plágios de conteúdos autorais. Ah, e o segundo exemplo, ele também foi exemplificado. Você percebeu? O segundo exemplo, ele teve pequenos exemplozinhos aqui dentro, ó. Plágios de conteúdos autorais. Então, agora, galera, a gente vai dizer o seguinte, ó. A gente vai dizer que esse aqui é o exemplo número 1. Puxa uma setinha para cá, se você tem essa folha aí, que eu mandei no grupo, tá? Essa folha. A gente tem aqui, ó, o exemplo número 1. Vou chamar de E1, tá? Vamos chamar de E1? E1. Exemplo 1, exemplo 2. Alguém aqui daqui a pouco vai mandar no chat. O que que significa E1? E1 é exemplo 1, E2 é exemplo, adivinha? 2. Beleza! Na hora que eu for solucionar o problema, eu vou pedir para a mídia criar panfletos para entregar nas escolas para falar sobre o bullying? Não, monstro, porque eu não falei de bullying. Falei de maldade, sobre golpes e sobre o quê? E sobre plágio na internet. O corretor não poderia descontar ponto pelo meu período ter ficado longo? Já perdi ponto por isso, não ter dado um ponto ali antes do exemplo iniciado pela sentença. O corretor, ele tira ponto em períodos longos e confusos. O período longo, ele não é necessariamente um problema. Mas quando o período fica longo, fica confuso, esse é o problema. Uma dica para você não fazer um período longo e confuso é usar o bem como. O bem como, ele ajuda a organizar o parágrafo, tá? Beleza. E aí agora eu fecho meu parágrafo com minha frase de efeito. Enquanto a crueldade for a regra, as novas tecnologias serão utilizadas contra os indivíduos. E essa aqui, ó, eu vou chamar de reflexão crítica. Beleza, galerinha? Show de. Aí, daqui a pouco, eu vou passar o tema da semana para vocês, tá? O tema da semana vai ser um tema que nunca foi cobrado pela prova do Enem, claro, todos os temas nunca foram cobrados. E é um tema muito desafiador, hein? Quero ver se vocês vão ser capazes de tirar 1.000 nesse tema que eu vou propor daqui a pouquinho. Já cria logo a expectativa. Beleza, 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 beleza. Bora. Ademais, Amartya Sen, expoente economista indiano, desenvolveu o conceito de capacidade social. Aqui, galera, nesse caso, o Luan, ele tinha feito tópico frasal, tá? Mas como eu coloquei mais um exemplo, eu tive que tirar o tópico frasal e ficou assim direto, tá? Não tem problema tu tirar o tópico frasal, não. Larissa perguntou: o que que eu faço? Mostro uma consequência ou mostro outro exemplo? Minha sugestão, Larissa, mostre outro exemplo.
Se você puder, tiver espaço para trazer dois exemplos, faça dois exemplos. Se você não tiver espaço para fazer dois exemplos, faça pelo menos um exemplo. Agora, por exemplo, a consequência, ela não é contabilizada como exemplo antilacuna. Então, não precisa botar consequência. Coloque exemplo que vai dar muito mais certo. Então, vem aqui assim, ó. Amartya Sen, expoente filósofo, expoente economista indiano, desenvolveu o conceito de capacidade social, a partir do qual o indivíduo que não tem acesso a recursos básicos não é capaz de ser livre de forma plena. Então, aqui ele vai dizer o seguinte, vai dizer, ó, beleza, a inteligência artificial, ela, às vezes, ela é desconhecida para muita gente. Você conhece alguém que não conhece a inteligência artificial? Sim ou não? Bota aí nos comentários, sim ou não. Eu conheço a maioria das pessoas com quem eu converso, não conhece inteligência artificial, a maioria. Eu não preciso de pesquisa do IBGE para saber isso. Se eu descer aqui no condomínio e falar assim, e aí, cara, tu viu o chat GPT 4.0? Lançou quatro plugins novos e agora dá para usar um prompt, editar o prompt. Ele não vai saber o que é chat GPT, não vai saber o que é prompt, não vai saber o que é plugin, não vai saber o que é inteligência artificial, porque a inteligência artificial, ela não é democrática, não está democrática. Ah, todo mundo pode usar o chat GPT, todo mundo pode, mas nem todo mundo conhece, nem todo mundo tem acesso. Beleza, por conta de uma desigualdade social que aflige principalmente a população mais carente, que não tem acesso à renda, não tem acesso à educação de forma plena. Beleza, galerinha, então vamos continuar. Agora eu vou raciocinar, hein? Nesse viés, o Brasil possui grupos que vivenciam a desigualdade social denunciada por Amartya. Show! Então, aqui eu vou dizer: existem grupos que estão na desigualdade, tal como a Amartya falou. Beleza, a Amartya. Ó, retomada, retomada clara. Sem isso aqui, eu perco ponto. E existe uma grande chance de você não conseguir ter nota máxima na competência 3 se o teu repertório não for produtivo. Não sabemos ainda exatamente porque, já te falei, o treinamento dos corretores está em curso, está em andamento. E tem coisa que a gente sabe da noite para o dia. Mas o que eu posso te afirmar com certeza é: se você fizer repertórios produtivos, fizer retomada certinha, você está no caminho certo para conseguir tirar o seu notão em todas as competências. Ó, o Vitor Hugo falou que nunca usou o ChatGPT. ChatGPT facilita muito a vida do ser humano. Ó, eu lembro que eu falei para vocês de uma inteligência artificial e ela simplesmente resume o conteúdo do vídeo. Isso aqui é uma coisa super gênia, coisa de gênio. Eu boto assim, ó, um vídeo, pegar um vídeo para vocês, deixa eu botar aqui no meu YouTube para vocês entenderem a parada. Eu fiz um vídeo agora recente que eu quero que vocês inclusive assistam, tá? Que é o maior erro na redação do Enem. Inteligência artificial. Ó, é esse vídeo aqui, galerinha. E eu uso uma ferramenta de inteligência artificial que ela resume o vídeo. E essa aqui, ó, Cider, é uma extensão. Você clica aqui em resumir o vídeo, ele vai ler o vídeo todo por inteligência artificial e ele vai resumir os momentos-chave do vídeo. Ó, ele vai ter acesso a todo o meu conteúdo e vai fazer um resumo. E aí você, inclusive, pode perguntar alguma coisa para a inteligência. Pode perguntar e falar assim: o Profinho falou sobre a banca do Enem, e aí ele vai afirmar alguma coisa. Sim, ele falou sobre a banca do Enem, disse que é importante seguir orientações para não perder ponto. Quais orientações? Aí ele vai comentar. Ele falou que é importante apresentar exemplos de problemas e soluções relacionadas, além de seguir as regras escritas. Cara, você pode brincar com ele aqui, ó. Isso aqui é o mundo. Meu Deus! Aí você fala: não use inteligência artificial nos meus estudos. Você está ficando para trás, monstro. Está ficando para trás. Esse é o grande, grande. Grande revolução da vida do ser humano brasileiro, e ser humano não só brasileiro, mas qualquer tipo de ser humano. Quem é que conhecia essa extensão, comenta sim. Quem não conhecia, comenta adorei! Bora. Aí agora vem o que. Aí, beleza. O que inviabiliza o uso das novas tecnologias? Vamos ver. Quero que vocês contem os exemplos. Vamos contar os exemplos agora, hein, monstros? Bora. Tal problema pode ser exemplificado pela carência de políticas públicas, como centros comunitários com computadores custeados pelo Estado e com professores especializados no ensino dessas ferramentas. Quantos exemplos eu dei neste desenvolvimento, galerinha? Vamos chamar de E3. E4, E5, E6 e etc. Quantos exemplos? Qual foi o primeiro exemplo que eu dei? O primeiro exemplo foi centros comunitários com computadores custeados pelo Estado. Beleza, profe, muito bom ali, ó. Centros comunitários custeados com computadores. Perdão, centros comunitários com computadores custeados pelo Estado. Por que custeados pelo Estado? Porque imagina só. Se eu proponho da pessoa comprar um computador, se ela não tem dinheiro nem para ter internet, como é que ela vai ter o computador? Então o Estado, ele vai custear. E com professores especializados no ensino dessas ferramentas. Então,
Também não adianta você ter um computador e não saber, não tem ninguém para te ensinar, né, monstro? Então, aqui trouxe dois exemplos. Beleza. Então, aqui, o exemplo 1, vou chamar. Aqui, E3, e aqui eu vou chamar de E4, certo? Agora eu vou te fazer uma pergunta, hein? E tu vai me responder com sinceridade. Eu sou obrigado a solucionar esses quatro exemplos? Sim ou não? Bota nos comentários aí, galerinha. Sou obrigado a solucionar todos os quatro exemplos? Exatamente, galera. Não sou obrigado a solucionar os quatro. Eu sou obrigado a solucionar a maioria deles. Posso botar na minha proposta de intervenção assim: ah, então cabe à escola debater com a família sobre o incentivo dos pais no uso da inteligência artificial? Vai fazer algum sentido eu falar: cabe à família promover debates nos lares acerca do correto uso do ChatGPT? Não, por quê? Porque em momento nenhum eu falei da família, em momento nenhum eu falei de debates na sociedade. É isso que eu quero que vocês entendam, monstros, porque é exatamente isso. Se você propuser alguma coisa que esteja relacionada a isso, já está ótimo. Enquanto a disparidade de renda se mantiver, o Brasil será obrigado a conviver com um dos maiores problemas para os brasileiros, a exclusão digital da população carente. Muito bom. Então a gente levantou quatro problemas aqui. Galera, então se eu tivesse que fazer um esquema, bora fazer um esquema aqui que eu me amarro para mim, eu consigo entender muito bem com exemplos claros, concretos. Bora ver. Achei. Exemplo, olha aí o esquema passando na tua tela aí, freguesa. Galerinha, então prestem atenção. Olha para cá, Lara, olha para cá, Lara. Isso. Não olha pro lado, não, garoto. Ai, coisa boa isso aqui. Lembrou presencial. Ô, presta atenção. Deixa eu ver quem mais não tá olhando. Luan, olha pra cá. Vocês têm que abrir a câmera. Yasmin, senti tua falta ontem, Yasmin, no simulado, hein? Brincadeira, hein? Me abandonasse. Ó, a apresentação do problema. Eu tenho dois problemas. O primeiro problema foi: cidadãos utilizam inteligência para maldade. Então, o primeiro problema foi a maldade. O segundo problema foi o quê? A desigualdade. Aí depois, dentro da questão da maldade, tiveram dois exemplos: golpes e plágio, certo? Beleza. E depois, dentro do problema da desigualdade, a gente teve dois problemas também, exemplo: centros comunitários e professores especializados no ensino. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que solucionar os argumentos. E na hora que eu for dar exemplos de propostas para detalhamentos, eu vou dar esses detalhamentos aqui, certo? Esses são eu vou solucionar a maldade e a desigualdade, pelo menos vou tentar minimizar, e depois eu vou dar exemplos no detalhamento sobre golpes, sobre plágio, sobre centros comunitários, sobre professores. Vamos ver então como que isso se aplica na prática agora. É urgente, portanto, que as escolas, em parceria com o Ministério da Educação, aqui aconteceu aquela paradinha, né? Lembra que eu falei ontem, que eu falei o seguinte: ou você coloca é urgente, portanto, que as escolas combatam, ou as escolas devem combater. Não pode juntar, é urgente que as escolas devem combater. Eu não sei se a redação original estava assim, tá? Porque eu dei uma mexida nela. Eu acho que ficou confuso aqui, ó. Então, certo, é urgente, portanto, que as escolas devem debater, não, que as escolas debatam. Debatam. Debatam acerca do uso ético das IAs, beleza? Aqui eu estou começando a dar minha proposta de intervenção. Por meio de projetos pedagógicos, como palestras e ações comunitárias, ó. Então, não posso parar. Entenda uma coisa. Eu não posso parar aqui, ó, nas ações comunitárias. Se eu paro nas ações comunitárias, eu não solucionei o problema. Então, vou dizer: ações comunitárias realizadas em centros de informática custeados pelo Estado, com professores capazes de ensinar, a população a prevenir golpes e plágios feitos com ferramentas tecnológicas. Beleza aí, ó. Essa iniciativa terá a finalidade de não apenas combater o uso impróprio, mas também de democratizar a inteligência artificial àqueles que não possuem acesso. Assim, a partir da ação e mobilização da comunidade, a população brasileira poderá, de fato, ter acesso justo e responsável às inteligências artificiais. Show de! Pergunto para você agora: todos os problemas foram resolvidos? Sim ou não sim? Bota aí nos comentários, galerinha. Todos foram resolvidos. Oh, digam para mim aí, galera. Tem finalidade sim. Tem inclusive a palavra finalidade está escrita aí, ó. Show de bola. Não foram resolvidos todos os problemas, mas quais foram resolvidos? Vamos lá então. O primeiro problema era sobre a questão da maldade humana. Vamos ver se os argumentos foram trabalhados. Sim ou não? O argumento é uso ético das IAs. Quando a gente fala em uso ético das IAs, a gente está trabalhando o argumento 1, que é sobre a maldade humana. Maldade humana em relação ao uso das inteligências artificiais. Beleza? Então, argumento 1, ok. Depois, o argumento 2.
O argumento 2, de alguma forma, foi trabalhado nessa proposta? Bota aí nos comentários aí sim ou não. O argumento 2. Quero ver comentário. E daqui a pouco eu quero ouvir vozes, hein? Não vão achando que eu tô esquecendo de vocês, pedir pra vocês falarem alguma coisa, não, moço. Quero ver gente falando. Exatamente. O argumento 2, ele foi. Dois, ele foi. Oba, oba, olha. Oba, oba. Oba. O argumento 2, ele tá aqui, ó. É, terá a finalidade democratizar. Quando falo democratizar aqueles que não possuem acesso. Eu estou trabalhando o argumento 2, que é sobre desigualdade, então desigualdade social. Galera, uma coisa muito importante. Isso aqui já ajuda o corretor a te dar uma nota boa, tá? Resolver, mencionar os argumentos já é uma coisa muito importante, talvez seja até suficiente. Estou dizendo sério para você, talvez mencionar os argumentos já seja suficiente para o cara tirar a nota máxima na competência 5. Só que eu quero ir além do suficiente, entendeu? Eu quero que você não dê escolha para o corretor te dar ou não a nota máxima. Eu quero que ele seja obrigado a te dar a nota máxima. Então agora eu vou solucionar, eu vou ver se eu consigo resolver o E1, E2, E3 e E4. Qual desses exemplos, E1, E2, E3 e E4, foram resolvidos? O E1 foram golpes com uso de robôs. O E2, plágio de conteúdos autorais. O E3, centros comunitários custeados pelo Estado. E o E4 foram professores, que sejam capacitados para o uso das inteligências artificiais. E aí agora eu te pergunto, onde está o E1? E1 é o quê? Golpes cibernéticos. Vamos lá. Por meio de projetos pedagógicos, com palestras comunitárias realizadas em centros custeados pelo Estado, com professores capazes de ensinar a população a prevenir golpes. Aqui, ó. Opa, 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 mostra aqui, ó. Prevenir golpes, certo? Então, prevenir golpes, eu vou chamar de P1, vou chamar de E1, né? Vamos ter o E1, o exemplo 1, sendo solucionado. O E1, ótimo, foi, né? O E2, plágio de conteúdos autorais. Plágios feitos com as ferramentas tecnológicas. Esse aqui é o E2, certo? Certo. E2, ok. E3, centros comunitários. Fazer centros comunitários. Vamos ver se teve ações comunitárias, como centros de informática aqui, ó. Centros de informática custeados pelo Estado. Muito bom. Centros de informática custeados pelo Estado é o E3, show? E o E4? Professores especializados nos ensinos. Vocês falaram que não foram solucionados todos os problemas, acho que foram sim, tá, galera? Aqui, ó. Cadê os professores? Professores aqui, ó. Ai, profim, mas a proposta vai ficar super gigante. É o jeito, né, cara? É o jeito. Você vai ter que se virar para conseguir dar a solução no máximo de problemas que você levantou. Não é obrigatório você solucionar tudo, mas você tenta abarcar o máximo de coisas possível do mundo, beleza? Então vamos lá. Vocês falaram, eu perguntei, galera, solucionamos todos os problemas? Vocês botaram, não, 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 não entendi. Qual o problema que faltou ser solucionado? Eu não entendi mesmo agora. Porque na minha visão, todos, literalmente todos os problemas que foram levantados foram solucionados. O corretor não tem escolha aqui de te dar nota máxima ou não, ele é obrigado a te dar nota máxima. É claro que você tem que agora. Isso aqui tem que ser feito junto com mostrar os cinco elementos. Beleza ou não beleza? Vamos ver se agora tiveram todos os elementos? Vamos, vamos. Classificar os elementos nas cores, tá? O agente vai ser o azul e eu quero que você me diga se teve agente aqui. Me diga, galerinha, se teve agente. Bota sim ou não. Sim, teve agente. Quem é o agente? O Ministério da Educação. Aliás, o agente é as escolas em parceria com o Ministério da Educação, beleza? A banca Sebrae, ela está um pouco confusa com o um detalhamento, tá? Tem algumas redações que elas colocaram no treinamento em que esse em parceria não foi considerado agente, foi considerado detalhamento. E algumas outras redações, aquele detalhamento, tipo, é responsável pela transformação social. Em alguns exemplos, aquele detalhamento não foi visto como detalhamento. Então, aquele detalhamento, as escolas responsáveis pela transformação social, ele talvez, precise de um outro detalhamento, talvez porque ele não seja considerado detalhamento para a Sebrae para esse ano. Então, você vai colocar outros detalhamentos, tá? Não só aquele. Beleza. Ação, vou fazer de amarelo ação, tá? Ação, galera, devem combater, perdão, devem debater ou debatam acerca do uso ético das IAs. Beleza, teve ação aqui, né? E a ação, ela resolveu o argumento 1, tá? A Letícia falou, então a gente pode não colocar o detalhamento no agente se a redação ficar muito grande. Exatamente, muito bom, exatamente. Se você percebe que está muito longa, e você pode tirar o detalhamento do agente, porque ele está meio confuso, tá? Na nossa mentoria de ontem, na nossa aula infinita, eu mostrei para vocês o manual de corretores, e lá ele meio que dá uma confundida, ele não consegue identificar bem o detalhamento do agente. Beleza. Depois eu tenho o meio, vamos colocar o meio de.
verde, tá? O MEI. MEI. Por meio de projetos pedagógicos. Isso aqui é o MEI, tá? O MEI, projetos pedagógicos. Show de bola, beleza. Poderia ter um MEI maiorzinho, né? Mas como eu foquei muito na questão do detalhamento, então agora vem. O detalhamento, galerinha. Laranja, tá? Detalhamento. O detalhamento, ele começa aqui, ó. Como? E aí, detalhamento, entenda uma coisa. O lugar de vocês resolverem os problemas do exemplo 1, 2, 3 e 4, onde que é? Qual que é o elemento da proposta que vai mais facilitar você na hora de você resolver os exemplos que você mesmo levantou no desenvolvimento? É o detalhamento, exatamente. Então aqui, ó, como palestras e ações comunitárias realizadas em centros de informática custeados pelo Estado, com professores capazes de ensinar a população a prevenir golpes e plágios feitos com ferramentas tecnológicas. Pronto, e detalhamento. O detalhamento, ele vai ser o lugar onde tu vai socar exemplo que você já tinha levantado antes, tá? E o detalhamento é obrigatório aqui no curso, tá? Obrigatório que você use o como ou a palavra por exemplo ou a exemplo. Você só vai lá para a prova do Enem disponível para colocar a palavra como e a palavra exemplo de. Por que que eu tô te obrigando? Que eu sou um cara meio possessivo, tu sabe, né? Com meus alunos eu sou possessivo. Ah, faça do seu jeito. Eu não gosto de quando a gente fala assim para o aluno. Faça do jeito que você se sentir mais confortável. Faça do jeito que você se sentir melhor. Lindo, se você soubesse como fazer do melhor jeito, tu não tava no curso. Então eu tô te falando, faça desse jeito, porque desse jeito eu garanto que o corretor vai olhar para você e vai dizer assim, cara, esse aluno, essa aluna fez um detalhamento. Como e a exemplo de. Não use nenhuma outra palavra. Porque não precisa. Começa exatamente com como. Beleza, profinho. E agora vem finalidade aqui. Finalidade em vermelhinho, tá? Finalidade. A finalidade, ela, para não ficar um período super gigante, eu dou um ponto e começo assim, ó. Essa iniciativa terá a finalidade não apenas combater o uso impróprio. Aqui eu reafirmo a solução do argumento 2, tá? Quando eu falo do uso impróprio. Mas democratizar a inteligência artificial àqueles que não possuem acesso. Pronto. E a finalidade resolveu o argumento número 2. Aí, prof, é muita coisa. É, eu mostro. É óbvio que é muita coisa. Mas tirar 1.000 é para pessoa que é excelente. É a pessoa que está fora da curva. Se você. O curso poderia muito bem ter parado em julho para te dar 900 mais. Em julho, você já estava já capaz de tirar os seus 900 mais. Mas você está aqui para aperfeiçoar cada vez mais e não dar lacuna, não deixar mole para você perder ponto de bobeira. E aí depois eu venho e fecho o parágrafo dizendo assim, a partir da ação de mobilização da comunidade, a população brasileira poderá de fato ter acesso justo e responsável às inteligências artificiais. Beleza. A Adriele perguntou, é obrigatório solucionar os argumentos na mesma ordem? Não é que seja obrigatório, mas é importante, tá? Você tentar solucionar na ordem. A Sofia, para destacar os 5 pontos principais da proposta, você aconselha escrever este, por exemplo, meio de. Exatamente, ó. Exemplo por meio, finalidade. Beleza, exatamente isso, Sofia. Lara, para fim da conclusão, quando faço duas propostas, as duas têm que ter todos os 5 elementos. Caso eu faça uma finalidade só para essas duas, está correto? Muito bom, Lara. Você fez uma pergunta muito difícil. Agora eu vou ter que pensar aqui para responder. Olha, vamos combinar o seguinte. Antes de responder a pergunta da Lara, eu vou perguntar se vocês entenderam essa análise que eu fiz da proposta. Quem entendeu essa análise que eu fiz da proposta, comenta sim. Quem não entendeu, não comenta nada e vai rever essa aula. Beleza ou não beleza? Bota aí. O Anthony, para fim, na última redação, coloquei 3 detalhamentos, mas só foi considerado o detalhamento do agente da correção. Anthony, me manda essa redação, quero ver depois. Não era, era para ter considerado todos os detalhamentos que você colocou. Bia perguntou, como poderia ser feita a substituição desse detalhamento? Qual detalhamento que substitui? Para fim, se não. A Larissa perguntou, se tiver muito grande a conclusão, posso deixar de fazer esse fechamento? Pode, desde que a finalidade seja o seu fechamento. Não pode não ter fechamento, mas o fechamento ele pode coincidir com a própria finalidade, beleza? Beleza. Respondendo agora a pergunta da Lara, vou fazer isso, bora, bora aqui. Olha para o meu computador aqui agora, todo mundo, hein? Todo mundo olhando para cá, para de olhar para o lado, hein? Ó, sobre a proposta da conclusão. Primeiro, proposta, o que que é obrigatório? Obrigatório fazer uma proposta completa. Essa proposta completa, ela resolve argumento 1 e argumento 2. Ok ou não ok? Todo mundo aqui? Todo mundo entendeu isso aqui? Sim, né? Obrigatório é fazer uma proposta completa que resolve argumento 1 e argumento 2. E aí a grande maioria da população perguntar, como que eu resolvo dois problemas com uma única proposta?
É simples, eu te ensinei isso, não te ensinei. O argumento 1, ele será resolvido na ação, e o argumento 2 será resolvido na finalidade. Beleza. Pronto, isso aqui é o melhor dos mundos. Só que você pode, Lara, fazer duas propostas. É facultativo, pode ou não, tá? Facultativo, fazer duas propostas. Beleza. Mas aqui eu vou te dar uma sugestão. Se você quiser fazer duas propostas, faça, mas faça as duas propostas completas. E a proposta 1 resolve o argumento 1, a proposta 2 resolve o argumento 2. E se você quiser, você pode colocar uma mesma finalidade para proposta 1 e proposta 2, não tem problema, tá? Muito obrigado. Uma mesma proposta, uma mesma finalidade pode estar relacionada à proposta 1 e à proposta 2. Não aconselho que você faça duas propostas sendo uma incompleta, porque teu corretor, ele é implicante. Corretor do Brasil, corretor de redação no Brasil, ele é implicante. Ele está ali corrigindo a redação meio puto nas férias, então ele vai dizer: ó, proposta muito pequenininha, tá ruim. Não tá ruim, ele que tá com preconceito. Então, vai fazer duas propostas, faça as duas propostas completas. A primeira solução do argumento 1, a segunda o argumento 2. Isso aqui é desafiador, desafiador porque você precisa de espaço na tua proposta de intervenção, precisa de bastante linha. E nem sempre tu vai ter essa linha toda lá para fazer, tá? Beleza. Então, essa é a resposta à tua pergunta, Lara. Show de bola, beleza, galerinha. Então, todo mundo já entendeu essa análise da redação de hoje, né? Passamos exatamente 49 minutos analisando uma redação só. E eu quero saber se vocês entenderam, se vocês já são capazes de fazer a mesma coisa no tema da semana, que é um dos últimos temas do ano. E, se Deus quiser, um dos últimos temas da sua vida, caso você esteja aí na reta final para passar para a tua faculdade. E viver feliz da vida, esses dias eu fui convidado para uma formatura de um dos alunos meus que passou na medicina e já está se formando médico. Isso significa dizer que eu estou fazendo um trabalho excelente e que estou ficando velho. O cara já fez faculdade, já fez residência, já fez tudo, está se formando e eu vou na formatura dele lá na UFRJ. Meu Deus! E se você não me chamar para a tua formatura de médico, de médica, eu vou ficar boladão contigo, hein, Sara? Exatamente. Me chame para resenha, vocês não me chamam para nada. Nunca recebi um convite de vocês. Tipo, ah, para fim, vem fazer uma resenha aqui no Piauí, vem fazer uma resenha aqui, tomar uma Heineken, ninguém nunca. Por quê? Porque vocês só querem aula, vocês não querem resenha, vocês só gostam de negócio de aula. Beleza ou não beleza? Ó, prof, não faz preconceito com quem não quer que não quer medicina, não. Psicologia você vai tão bem, hein? Exatamente. Vai lá. Ah, quero você lá na festinha do churrasco aqui em Madureira, debaixo do viaduto. Ainda Na vou cancelar festinha lá. meu psicólogo, que eu pago R$ 280 e vou fazer psicólogo de graça para sempre. E o De senhor tá direito barato? Eu pago também, 600 viu? reais na minha? Não, eu tô você de graça. O que que falou, Emanuel? De direito também, viu? Direito? É direito que tu quer? É. Ah, vou botar vários processos. Inclusive, eu tô processando a Latam, porque ela atrasou o voo, o meio da Nath. A Nath se atrasou para a palestra que ela ia dar lá em Londrina. Vou processar a Latam, já está processando para ganhar um dinheiro. E uma pena que você ainda não é advogado, mas quando tu for advogado, vou botar vários processos aí para tu ganhar. Beleza, Pode deixar galerinha? então. Quero ver, hein, monstro. Profinho, não esquece de corrigir minha redação, não. Sabe que eu te amo, né? Você é meu profinho do Já está coração, profinho. corrigida lá no grupo, inclusive fiz um vídeo corrigindo a redação lá Ah, botou? Vou olhar então, vou olhar. de ontem à noite, menina. Ah, tá. Ainda bem que você não esqueceu de mim, senão eu ia ficar chorando na campus. Ah, mas Tadinho, tem esqueceu de redação que mim. eu não corrigi, né? Acho que foi da Nayara, né, Nayara? Me manda lá no WhatsApp agora a tua redação de novo, que eu vou corrigi-la. Corrigi-la aí. Tô preparado para o tema da semana? Beleza, galera. Tema da semana é esse aqui, hein? Não vou fazer com vocês. Vocês vão fazer sozinhos, que é esse tema aqui, ó. Ó, silêncio. Desemprego, dois pontos. Um problema histórico com reflexo na contemporaneidade. Meu Deus! Que tema é esse, hein? Tema fácil ou tema difícil? Bota nos comentários aí se é fácil ou difícil. Ô, profinho, ó, Diga. a minha redação também não tá lá. Tá, manda para mim no privado que eu vou corrigir. Beleza. Ó, eu vou fazer o seguinte contigo, hein? Eu quero ver se tem alguém nessa sala, nessas 70 pessoas que estão aqui comigo, se tem alguém que é capaz de fazer o planejamento CDA desse tema agora, hein? Aqui no Flow. Abri o áudio e pá! Pô, desemprego, palavra-chave, peguei. Oba! Isso, monstrão, gostei da atitude. Eu. Tá bom, já entendi, mano. Você gritar não.
Tá, vamos lá. É, baixa teu áudio aí que tá muito alto e bora ver. Olha aí o tema. Desemprego, um problema histórico com reflexo na contemporaneidade. Primeira coisa, qual que é a primeira coisa que você. A Lara também levantou a mão. Então vai ser. Quem que vai. Quem que queria. Quem que deu um grito aí? Eu queria fazer uma pergunta rapidinho. Diga, Lara. É porque me surgiu agora, quando tem recorte histórico no tema, eu tenho necessariamente que trazer uma alusão histórica em algum desenvolvimento? Exatamente, tem. Obrigada. Muito bom, muito bom. Quem que deu um grito aí? Gustavo. Eu. Então, bora, Gustavo. Muita empolgação. Tá mais empolgado do que eu, que dei 40 milhões de horas de aula ontem. Fala aí, Gustavão. Primeira coisa, o que que você faz primeiro na hora que você bate a cara num tema? Aplico a técnica CDA, Não. tentando identificar o problema. Ah, primeiro você identifica o problema e E depois. identificar a palavra-chave para achar o problema, isso. Exatamente. Qual que é o problema aí, palavra-chave? Desemprego. Muito bom. Por quê? Porque desemprego é a origem do problema. Na verdade, não tem nem como ser outra, porque já está dizendo, desemprego é um problema histórico. Ah, o problema é a contemporaneidade? Não. Palavra-chave mesmo é o desemprego. E todo tema, ele tem uma pegadinha. Todo tema, ele tem alguma coisa para as pessoas não perceberem. E a Lara percebeu. A Lara percebeu que nessa redação, necessariamente, eu tenho que fazer um recorte histórico, mostrando que o desemprego não é um problema do governo atual. É até um pouco inteligente por parte do governo falar que o desemprego é um problema histórico, porque ele se isenta um pouco da responsabilidade. Então, aqui a gente vai fazer agora o planejamento CDA desse tema. Muito bom. Qual que é o C, o D e o A? Crítica, direito e argumento. Qual que é a crítica? É para eu fazer, profe? Posso fazer, mostra. Deixa eu ver lá o tema de novo. A proposta. Tá. Crítica principal. Desemprego, um problema. Não interessa, não. É porque eu não tô vendo o tema, você tirou. Deixa eu. Eu vou anotar aqui, peraí. Quanto ele está fazendo, vocês também têm que fazer, tá, galera? Não é para você ficar olhando de forma passiva, não. Tentem fazer também. É, o Gustavo está Tá. deixando muito surdo aí com o teu áudio. A Duane quer fazer uma pergunta, Duane, enquanto o Gustavo Um está falando? problema. Sim, é, licença. Essa Duane, só não tô fundamentação vendo que tua. a Lara Só não tô te comentou. vendo. Ah, é porque meu computador está um caos, ele não está ligando a câmera. Entendi, vou acreditar. Não, mas é sério, pode acreditar. Tá bom, fala. É, essa fundamentação que a Lara comentou. É para fazer, tipo, o recorte na introdução ou todos os repertórios, eu tenho que usar a alusão histórica. Não, é, na introdução você tem que usar pelo menos a palavra histórico. Use a palavra. E aí, em algum lugar da redação, você use uma alusão histórica, tá? Não precisa ser em todos os parágrafos, não. Você vai em algum lugar e vai botar uma alusão histórica ali. Ou na própria introdução, ou nos Entendi. eventos. E a introdução falando da ONU é uma alusão histórica? Sim, já conta com uma alusão histórica. Ok, obrigada. Mas não adianta você apenas usar ONU. Você tem que usar a palavra histórico para Isso, mostrar que você está sabendo certo. Sim, fazer esse recorte, né? Beleza, tá entendendo? Obrigada. É uma dúvida que nesse caso eu não poderia usar ONU, porque, tipo, não é um direito ter emprego, né? Eu acho que eu teria que fazer uma alusão histórica, não é? No início. Perguntou, quem tá perguntando? Não tô ouvindo nada. Acho que é um É direito. Larissa. A Larissa. Então, o direito não é. O direito não. Peraí. O direito é. Não, deixa o Gustavo fazer, ver se ele vai saber. É. Bora, bora, partiu. Qual que é a crítica? Ó, eu botei. O desemprego se mostra um grave problema, sendo um problema histórico na contemporaneidade. Vou deixar mais curtinho aqui, tá? Vou colocar um grave problema, beleza, com reflexo na contemporaneidade. Beleza, show. O direito, se eu fosse usar a declaração, eu faria o direito do trabalho. Boa, moleque, ótimo. Trabalha no direito. Trabalha no direito social, que está lá no artigo 6º. Lembra do artigo 6º? É, vá. Aí, ó. Educação, saúde, trabalho. Trabalho é um direito. Lazer, segurança, previdência, produção materna. Esse inteligência artificial, ele fica analisando todas as páginas que eu com. Certamente ele está vendendo meus dados para o Google, porque essa inteligência aqui é do Google. Mas não ligo muito, não. Beleza. Então, além da questão do direito, também tem direito à renda. Trabalho e renda são direitos sociais. Então, respondendo à pergunta da Larissa, o trabalho, ele é um direito. Mas eu posso usar direito à renda, direito ao trabalho, em vez de falar, ah, todos têm direito a emprego. Mas se bem que todo mundo tem direito a emprego, se todo mundo tem direito a trabalho e emprego é trabalho, então no final das contas era mesmo. Então beleza. E argumentos? Eu escolheria por afinidade, omissão do Estado e invisibilidade social. A invisibilidade eu ia mais para o viés O Gustavo fez de igual o pessoal do impactos para os indivíduos. Por afinidade, eu vou votar no, na omissão do Estado. E qual outro? Invisibilidade social. Invisibilidade
Responsabilidade social. Beleza, hein? Muito bom. E aí eu vou te fazer uma pergunta: qual é o repertório que tu vai usar quando você escolhe a questão da omissão de Estado? Eu usaria Noberto Bobbio, direitos básicos que deveria garantir o Estado não está fazendo. Beleza, invisibilidade. Simone de Beauvoir e determinados grupos são marginalizados e sofrem indiferença Pois crônica. é, tá contando na ponta da língua, né, moço? Eu vou dizer o que que eu usaria. Eu usaria desigualdade social. E eu diria justamente que a questão do acesso à renda historicamente, é negligenciado desde o período colonial. E aqui eu Sim. falaria da colônia exploração, usaria uma alusão histórica aqui, mais claro. Então eu falaria sobre desigualdade. De certa forma, desigualdade e invisibilidade são ideias muito parecidas. Então eu preferiria usar a desigualdade social, bem tranquilo, beleza? Cara, Duas dúvidas, profinho. fala aí. O tema está na contemporaneidade. Na minha redação, eu tenho que falar o Brasil específico? Tem que especificar o Brasil. Todo tema do Enem é Brasil, mesmo que não esteja lá expresso. Então, lá, por exemplo, eu digo no Brasil, desemprego, tal, tal, tal. Exatamente. Até porque no texto motivador ele fala de Brasil e dá exemplo aqui, ó, mulheres e homens no Brasil que têm acesso ao emprego. O desemprego é mais forte entre as mulheres, então você pode falar disso. Show de bola, galera. E o argumento da invisibilidade, prof, ele está atuando mais como uma consequência ou como uma causa do problema? Pô, vocês fazem perguntas super difíceis, né, cara? Meu Deus, menino. A invisibilidade é a causa e a consequência, por isso que gera um círculo vicioso de desemprego. O que vão pensar comigo aqui? Deixa eu ver se eu tenho um mapa mental. Deixa eu perguntar aqui, tá? Falei meu tablet agora. Presta atenção na parada aqui. Eu tenho o problema da invisibilidade. Certos grupos sociais não são considerados, não têm seus direitos respeitados. E quanto mais invisíveis as pessoas são, mais ou menos empregos elas têm. Bota nos comentários aí, quero que você diga. Menos emprego. Quanto mais invisibilidade, menos emprego, né? Então tem desemprego. Show de bola. Então a pessoa está desempregada, mó tempão. E quanto mais tempo desempregada, o que acontece com ela? Ela vai ficar cada vez mais o quê? Ela vai ficar cada vez mais invisível para a sociedade. Entendeu? Então a pessoa, essa pessoa aqui, esse ser humano aqui, ele é um grupo marginalizado, ele não está com emprego, ele está sofrendo. Pá. Consequentemente, se ele é invisível, o governo deu curso preparatório para ele? O governo deu acesso a ele à educação? O governo deu para ele a oportunidade de fazer um curso técnico? Não. Então ele vai ficar desempregado. E quanto mais tempo um ser humano, um indivíduo fica desempregado, o que acontece com essa pessoa? Mais tempo essa pessoa vai ficar invisível para a sociedade. Qual que é o nome desse fenômeno? Fenômeno é o quê? Círculo, não é ciclo não, tá? É círculo vicioso de o quê? Desemprego. O círculo ele acontece quando ele é ao mesmo tempo a causa do problema e ao mesmo tempo a consequência do problema. Então, respondendo a tua pergunta, a invisibilidade é a causa ou é a consequência? Os dois. Ela é a causa que gera a consequência, que gera a causa, que gera a consequência. E como é que a gente pode fazer para interromper esse círculo vicioso? Quem poderá interromper esse círculo vicioso de desemprego? Ações afirmativas do Estado, políticas públicas, beleza? E agora eu quero perguntar para vocês, não só para o Gustavo, mas para todo mundo que está aqui agora. Quais serão os exemplos concretos dessa desigualdade social que se manifestam no Brasil? A falta de educação de qualidade. Falta de educação de qualidade. Aí, vamos fazer uma coisa, Manuel, foi o Manuel que respondeu, né? Vamos fazer uma coisa aqui, ó. A gente vai sempre colocar falta de acesso a centros de educação, custeados pelo Estado. Show? Em vez de falar falta de acesso à educação, vocês vão usar falta de acesso a centros de educação. Porque aí eu coloco, tipo, eu consigo ver um centro de educação. Ou então, falta de acesso a escolas custeadas pelo Estado. Ô, profinho, bem rapidinho. Eu pensei nessa invisibilidade também, colocar que alguns grupos eles acabam sofrendo mais, né? Que foi na Folha, por exemplo. Aí eu colocaria em relação às mulheres e diria, por exemplo, que existe uma certa exclusão delas, principalmente pelo fato delas terem filhos e tal. Não iria muito fugir do assunto, né? Não, mas se você usar como exemplo, tudo certo. Exemplo, sim. Muito bom. Inclusive, pode ser um exemplo da própria invisibilidade. Se você optar por usar a invisibilidade, você pode colocar que a invisibilidade, um dos exemplos da invisibilidade, que existem, exemplo concreto, é o fato de, por exemplo, a mulher
ter, ser excluída do mercado de trabalho formal. E por isso, isso faz com que ela seja mais oprimida. Então, mulher excluída do mercado de trabalho formal. Ou então, menos oportunidades de emprego para as mulheres. Menos oportunidade de emprego formal para as mulheres. É um exemplo concreto que fala isso. Me dá um outro exemplo aí, galera, para a gente ter dois aqui. Um outro exemplo de desigualdade social. Eu quero, tipo, exemplos que provam a desigualdade social relacionada à questão do trabalho. Oportunidade de emprego para ex-presidiários. É, ex-presidiários. Oportunidade de empregos para ex-presidiários. Ou falta de vagas destinadas a ex-presidiários. Por exemplo, tá? Sempre use a expressão por exemplo para você mostrar que você não tá restringindo. Então, quando você já falando sobre mulher, mostra que mulher é um exemplo, não é o tema. Diga. Profim, oi. Eu poderia argumentar na invisibilidade. A filósofa falou que eles sofrem indiferença crônica, são marginalizados. Comparar a realidade, eu poderia apontar. De fato, a questão denunciada por BLVA se verifica no Brasil. Haja vista que muitos brasileiros sofrem com desemprego, o que pode encarretar na carência de alimento, falta de lazer, falta de moradia. Aí você está de consequência da desigualdade. Eu não quero que você dê consequência da desigualdade. Eu quero que você dê exemplos dessa desigualdade. É uma diferença muito sutil, mas tem que perceber. Tipo, dizer, a pessoa vai ter menos acesso à renda, menos acesso à moradia. São consequências. Eu quero que você dê exemplos da desigualdade. Vai ter bom. Exemplo. Quais são os exemplos que eu posso dar? Falta de acesso a centros de educação custeados pelo Estado. Falta de vagas destinadas a ex-presidiários, por exemplo. Falta de oferta de curso de profissionalizante. Vamos colocar mais uma coisa aqui, ó. Falta de verbas. Não, você aqui pode falar da omissão do Estado, né? Alguém que quer falar, mas deixa eu só completar aqui o exemplo da omissão do Estado. Pera aí, rapidão. Exemplos concretos que mostram a omissão do Estado. Falta de verbas destinadas ao letramento de jovens em idade ativa para o trabalho. Beleza? Muito bom. Fale. Ô, profinho, e tipo assim, você usar uma... alguma consequência decorrente ali de algum exemplo. Será que não deixa mais amarrada a argumentação ou não é tão necessário? Pode, se você tiver feito o exemplo. Se você fez o exemplo, você pode botar a consequência que você quiser. Mas o que você não pode fazer é só colocar a consequência. Ah, bom. Senão você não sanou a lacuna. Quer ver? Eu vou te dar aqui uma situação aqui que vai ilustrar muito bem isso. Vamos lá aqui, ó. Aqui é uma parada pra você. Imagina que o tema da redação do Enem seja violência no par. Violência no par. E aí eu vou dizer o seguinte, ó. Eu vou dizer que substancial parcela das mulheres... Não, que o Estado se mostra omisso à situação de violência no par. Beleza, o Estado se mostra omisso à situação de violência no par. Tem lacuna argumentativa aqui? Sim ou não? Bota aí. Sim, tem lacuna. O corretor vai perguntar o quê? Tá bom, mas me dá exemplos dessa omissão. Aí você vem e coloca assim, ó. O que consequentemente gera traumas nas mulheres e fragiliza a sua dignidade por toda a vida. O que eu fiz aqui agora? Isso aqui é um exemplo ou isso aqui é uma consequência? Uma consequência, já botei até consequentemente para te ajudar a responder certo. Beleza, show, mas eu mostrei como, o que o Estado está deixando de fazer, sim ou não? Não, eu não mostrei o que o Estado está deixando de fazer. O Estado, ele, por exemplo, vocês viram o caso lá do médico que estuprou uma paciente durante o parto. Quem viu essa situação, bota aí nos comentários, vi, infelizmente. E aí, esse cara, ele por muito tempo ele fez isso. Foi um dos casos que as enfermeiras presenciavam e de tanto elas presenciaram, elas filmaram. Depois, eu acho que elas foram até mandadas embora. Tamanha repercussão negativa que elas tiveram, depois foram recontratadas. Por quê? Porque o Estado, ele se mostra omisso. Como? Já haja vista a falta de um canal específico para a denúncia de casos de estupro das parturientes. Parturientes é quem está tá fazendo, quem está no parto. Beleza? Então aqui, agora sim, agora tá ok. Por quê? Porque eu raciocinei, dei um exemplo, aí depois do exemplo, dei a consequência. Então, respondendo a tua pergunta aí, que alguém fez, acho que foi a Larissa e o Manuel fizeram a pergunta. Pode fazer consequência, desde que antes você tenha dado exemplo. Se você der o exemplo, se você der consequência sem ter falado do exemplo antes, você ainda manteve a lacuna e vai perder ponto. Profinho,
Diga. Se eu colocar essa consequência, ela pode substituir aquele fechamento, a última frase que a gente colocou. Pode, beleza, exatamente. Bom, na verdade, aquele fechamento ele já é uma consequência. É, assim, enquanto a desigualdade se mantiver, o Brasil, isso aí é um fechamento com consequência, uma conclusão da parada. Ô, Beleza. Profinho, Esse aqui pode ser o fechamento do parágrafo. Diga. eu usei na última redação, que foi o tema de inteligência artificial, inclusive eu tirei 1.000. Olha, danado. É, Muito eu tô bom. muito feliz. Daí eu usei como conectivo de dentro do parágrafo, consequentemente, pode ser? Porque tinha ficado um período muito longo. Ele deu ponto e botou consequentemente, é isso? Isso. Pode ser também. Então tá bom, só Bem pra saber. tranquilo. Galera, Ô, vou corrigir profe. agora a redação do Emanuel e da mais alguém que não teve redação corrigida no simulado. Profinho, achei cada erro na redação do simulado. É mole, mas é bom. Bom achar erro agora do que achar erro no dia da prova. É, vou corrigir a redação da Nayara, que falou que esperou 4 horas e meia ontem para receber a correção, não recebeu, porque eu segundo desmaiei aqui depois. E depois vou corrigir a redação do Emanuel e vou dar aula para Masterclass UER, Lisa. Agora, bom, quem precisar sair por algum motivo já pode sair, mas quem quiser ver a correção sendo feita, até para evitar repetir esses erros, pode ficar para ver a redação, a correção da Nayara. Olho no tablet. Profinha, rapidinho, só para lembrar, depois você manda as que você corrigiu no domingo lá Tá, no vou mandar. Assim que acabar essa aula, eu vou mandar, porque eu corrigi aqui no tablet, acabou, o tablet acabou a bateria. Tá bom, obrigada. Ó, começou a redação da Nayara assim, hein? Em 1948, a Organização das Nações Unidas promulgou uma das leis mais relevantes da história recente. Letra muito bonita, hein? A Declaração Universal dos Direitos Humanos, cujo conteúdo garante o direito à vida e à dignidade humana. À vida e à dignidade dos tem-crase. Todavia, na prática, o auxílio humanitário às populações refugiadas no Brasil se mostra grave problema. Opa, opa, opa! Tá faltando aqui o quê? O auxílio humanitário às populações refugiadas se mostra grave problema, mas não falou da Organização das Nações Unidas. Então, aqui, faltou o quê? Faltou a retomada do repertório. Show? Por esse motivo, vírgula, há de se combater não só a maldade humana, mas também a omissão do Estado. Aqui eu pedi para você fazer uma pequena explicaçãozinha à maldade humana associada a taranã, taranã, taranã. Então aqui faça uma pequena explicaçãozinha do parágrafo, do argumento. Diante desse cenário, a maldade humana, ó, de novo, ó, a gente tem aqui a maldade finalizando o parágrafo de introdução, iniciando o parágrafo do desenvolvimento. Então ficou uma repetição muito próxima no nível da linha. Show! A maldade é um fator impeditivo para o processo de humanização da ajuda aos refugiados. A esse respeito, Hannah Arendt, expoente filósofa alemã, desenvolveu o conceito de a banalidade do mal, no qual os indivíduos costumam cometer atitudes cruéis a outrem. A outrem, não tem esse acento em outrem, não, tá? É, no entanto, muitas pessoas praticam a malevolência denunciada por Arendt. Opa, aqui não é no entanto, não, tá? Entenda uma coisa. Se a filósofa está trazendo uma ideia ruim, dizendo que nós somos cruéis, e você continua fazendo uma ideia ruim, duas ideias ruins, elas se adicionam. Então, o certo aqui não é o no entanto. O certo aqui, qual que é o conectivo que eu tinha que usar aqui? Eu tinha que ter usado o conectivo nesse sentido. Nesse sentido, muitas pessoas praticam a malevolência denunciada por Arendt. É, e aqui faltou você falar um pouquinho sobre refugiados, tá? Muitas pessoas praticam a malevolência associada à receptividade dos refugiados, ao preconceito, à xenofobia. A exemplo disso, vou começar dar exemplo agora, hein? A exemplo disso, vê-se nos meios de comunicação casos de xenofobia. Agora começa a falar sobre xenofobia. Espancamento, bem como a invisibilidade social que assola os brasileiros quando famílias estrangeiras pedem ajuda a sinais de trânsito como alternativa para terem direito à vida, uma vez que a maioria desses indivíduos não tem oportunidade digna de prover seu sustento. Ó, deu exemplo aqui, ó. Quais foram os exemplos que ela deu? É, xenofobia, espancamento, falta de ajuda e oportunidade digna de prover seu sustento. Então, aqui ela trouxe o E1, E2 e E3. Três exemplos aqui. Enquanto a maldade humana for a regra, o importante ajuda humanitária será a exceção. Ademais, John Locke, um dos teóricos mais relevantes sobre o contrato social. Olha aí. Peraí, que tá um boleto. John Locke, um dos teóricos mais relevantes sobre o contrato social, afirma que que todos os seres humanos possuem direitos inalienáveis como a vida. Não tem essa crase aqui, não. O que é dever do Estado e garanti-los. Também não tem esse acento aqui, não. Aí agora continua. Porém, à medida que o governo não proporciona, a medida aqui tem acento na crase. À medida que o governo não proporciona uma ajuda humanitária digna aos imigrantes, como políticas públicas eficazes, opa, opa, opa! Políticas públicas eficazes é um exemplo anti-lacuna? Não. Então,
Aqui eu estou esperando ainda que você dê mais exemplos sobre políticas públicas, tá? Quais políticas públicas estão faltando? Tem que dizer. Esses ficam à deriva em um território desconhecido que gera o aumento de pessoas em situação de rua, da fome e marginalizada. Olha o que ela fez aqui agora. Ela deu consequência, o que gera. Só que olha o que ela fez. Ela deu consequência sem ter dado exemplo. É certo você dar consequência sem ter dado exemplo? Não, porque você ainda continua com a lacuna, que gera o aumento de pessoas em situação de rua, da fome, da marginalidade e assim caos na sociedade. Consequência também ela deu. Só que não falou quais políticas públicas estão faltando. Dessa forma, não é razoável que o direito defendido por Locke não seja realizado com dignidade pelas autoridades para um país que almeja tornar-se uma nação desenvolvida. Então, quais exemplos eu poderia dar? Um centro de atendimento, hospitais que estejam aptos a receber os refugiados. Porque pensa comigo, eu estava pensando ontem, depois da nossa aula. Imagina só que a pessoa refugiada, ela venha para o Brasil e ela não tem documento no Brasil, né? Se ela está refugiada, ela estava sofrendo lá, por exemplo, na Rússia, Ucrânia, veio para o Brasil, não tem documento. E o Brasil, ele aceita essa pessoa naturalmente. Mas se a pessoa não tem documento, ela vai no hospital, a primeira coisa que o hospital pergunta é: cadê o seu documento? Não tem. Aí não tem o documento, não tem atendimento. Vai procurar vaga de emprego, aí beleza, vou assinar sua carteira, mas não tem como ter essa carteira assinada se não tiver carteira de trabalho. Não tem como ter carteira de trabalho sem identidade. Então, às vezes, a falta de documentação é um dos obstáculos para a verdadeira inclusão. Então, políticas públicas, Nayara, na hora que você falou sobre políticas públicas, tu poderia ter falado sobre assim, ó, acesso a documento, acesso a hospitais. Aí as crianças, por exemplo, aquelas crianças lá que ficaram no aeroporto de Guarulhos, depois foram para um abrigo. Essas crianças, elas vão ter acesso à escola? Não. Por que que não vão ter acesso à escola? Porque para ter acesso à escola, tem que ter o quê? Documentação. Então, tudo inicia com o processo de documentação. Não tem como você fugir disso. Então, políticas públicas eficazes ficou lacuna. Documentação, hospitais, acesso à escola, acesso à renda. É urgente, portanto, que os desafios da humanização às pessoas que sofreram desalojamento desses países de origem sejam superados. Ó, então, o seu segundo parágrafo, ele teve lacuna. O primeiro, não. O primeiro falou sobre espancamento, falou sobre sustento, falou sobre xenofobia. Eu quero encontrar esses três exemplos na tua proposta. Vamos lá ver. As escolas devem debater sobre a importância da consciência humanitária. Não é para você usar a palavra consciência nem conscientizar na proposta. Aqui eu gostaria que você usasse, por exemplo, a importância da ajuda humanitária. Por quê? Porque a gente não sabe como é que vai ser o tratamento da palavra consciência pela nova banca Sebrae. Porque o treinamento de corretores vai ser depois presencial. Vai ser depois do Enem. E depois do Enem não tem mais para onde fugir. Então, em vez de você falar consciência humanitária, fala ajuda humanitária. Como a xenofobia. Opa, aí, ó, a xenofobia é prejudicial. E como a xenofobia é prejudicial à evolução dos seres humanos. Então, falou de xenofobia por meio de palestras e feiras culturais que atendam os alunos e a comunidade. Além disso, o governo federal deve atender as necessidades aqui, como a saúde. Atender como a saúde. Não, na verdade, tem que atender como o acesso a hospitais. Essa iniciativa tem como finalidade garantir o direito à vida dos refugiados no Brasil. Beleza. Então, aqui, o que eu senti falta, Nayara? Senti falta de você falar mais sobre medidas efetivas mesmo, tá? Então, atender às necessidades. Tem crase aqui, ó. Botei a crase aqui, não botei? Botei, atender às necessidades. Nota, competência 1 é 160 por conta dos erros de gramática. Competência 2 vai ser 160 por conta da falta da retomada. Competência 3, 160 por conta da lacuna argumentativa. E a nova banca Sebrasp, ela está vinculando a competência 3 à competência 5. E faz sentido, tá? Por quê? Pensa comigo. Se você não mostrou exemplos, você não tem como solucionar esses exemplos. Então, a competência 5 vai ser 160. Na verdade, a regra é: se a competência 5 não tiver nada a ver com os parágrafos, ela vai ser 80. Mas, como tem a ver, vai ser 160 aqui. E a competência 4 vai ser 160, porque você errou a escolha do conectivo no segundo parágrafo. Então, o total vai ser 1, 2, 3, 4, 5. 800. Beleza no beleza? Ok, galerinha. Que eu ia falar? Eu ia falar alguma coisa muito importante que eu esqueci totalmente. O que eu ia falar agora? Eu ia falar alguma coisa. Fala aí, Júlia Neres, enquanto eu lembro o que eu ia falar. O profinho, como a gente vai iniciar um parágrafo? Por exemplo, quando a gente usa a fundamentação do egoísmo, aí eu sempre coloco assim: entretanto, embora o ideal proposto por Aristóteles. Aí essa parte que eu coloco, entretanto e o embora, não fica repetitivo, não? Não, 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 não.
não, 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 não. Essa dúvida hoje. Muito boa. Porque pergunta. São dois conectivos de oposição, né? Muito boa da pergunta. Vocês estão fazendo perguntas complexas. Olha, sinal que vocês estão estudando muito. Muito bom. Olha aí, Julia Neres. Entretanto, como é que é a frase? Entretanto, embora o ideal proposto por Aristóteles. Continua, continua, continua. Continua a frase. Não se mostra uma utopia no Brasil. Ah, beleza. A ideologia de Aristóteles se mostra uma utopia. Tem que dizer utopia no que se refere ao tema, tá? Mas não deixa utopia. Beleza. Digo, embora seja o ideal para a sociedade. Essa aqui é a ordem direta, tá? Da língua portuguesa. A ordem direta da frase é essa aqui, ó. Oração principal e depois oração subordinada, amor. Quem aqui sabe negócio de oração? Vocês têm que saber, pô. Ó, essa aqui é a oração principal, certo? A ideologia de Aristóteles mostra uma utopia. Oração principal. E esse, embora, é uma oração subordinada. Quem aqui sabe o nome dessa oração subordinada? Aí bota nos comentários. Quem souber vai ganhar um prêmio. Qual que é um prêmio? Não sei. Mentira, não vai ganhar prêmio nenhum. Vou só te dar um fazer um elogio. Oração subordinada. Adversativa? Adverbial? Adverbial. Ê, quero meu prêmio. Não, cadê? Tem que botar... Adversativo o quê? Adverbial de... consequência? Ou não. Condicional. Iva. Ah, sei lá. Quero meu meio prêmio. Eu ia falar, só que eu tava com medo de errar. Tem com medo de errar, cara. Tem medo de errar não, garota. A oração subordinada adverbial concessiva. A oração, ela tem essa concessiva, tem valor de adversidade, tá? Mas adversidade é para a oração coordenada e na subordinada concessiva. Show de bola. Só que aqui, Júlia Neres, a gente... pega essa oração e a gente coloca aqui, ó. A gente pega essa oração e coloca aqui no meio da oração de cima. E é isso que a gente chama de oração intercalada. Por que que o nome é intercalada? Que a gente pega essa oração e coloca dentro da primeira oração. E basicamente vai ser assim, ó. Vai ser assim, ó. Ah, a gente pode também pegar essa oração e colocar ela aqui, ó. Vou fazer o seguinte. Eu posso pegar essa oração 2 e colocar ela aqui, ó. No iniciozinho. Como é que ela vai ficar, então? Vai ficar assim, ó. Tira essa aqui tudo. Aí vem... Taraná, taraná, taraná. Entretanto, embora seja ideal para a sociedade, aí que tem uma vírgula, aí continua a frase aqui, ó. A ideologia, olha aí. Aí continua a frase, tá vendo? Então, os dois conectivos estão certos. Por que que estão certos? Esse conectivo, entretanto, ele liga essa frase ao que veio antes, certo? E esse embora, ele é um conectivo de adversidade que tem que ficar. Então, eu fiz tudo isso, Julia Neres, para tu entender que isso aqui... os dois conectivos estão certos. O entretanto e o embora estão juntos por um acaso, mas eles têm funções diferentes dentro da frase. Beleza, galerinha? Fala, Gustavo. O senhor poderia explicar que o senhor falou que estava errado, botar deve, tipo assim, na conclusão, deve atuar. O senhor falou que essas duas palavras juntas estavam erradas, eu não entendi. Não tá bom ter esse ladrão, não, né? Tava. Tá, beleza. Vou responder só isso aqui, vou corrigir a redação do Manuel, vou encerrar a aula que tem que ir lá pra UERJ, tá, galera? Seguinte. É urgente, portanto, que as escolas combatam a violência. Combatam o mal. Vou botar o mal só pra poder caber aqui no... Beleza. Essa é uma frase. Essa é uma construção sintática. A outra construção sintática é essa aqui, ó. As escolas devem combater a violência. As escolas, portanto, devem combater o mal. Devem combater o mal. O problema é que vocês estão juntando essas duas estruturas numa só e não pode. Você não pode dizer é urgente, portanto, que as escolas devem combater o mal. Ou é urgente, portanto, que as escolas combatam o mal, ou as escolas devem combater o mal. Se você juntar é urgente que as escolas devem combater, você está juntando duas estruturas separadas, está quebrando o paralelismo da frase, fica estranho. Então vocês têm que ter essa consciência, beleza? Viu o exemplo aí, ô Gustavo? Eu não entendi não, profinho, deixa quieto. Brincadeira, sabia que ia falar com você. Cadê o Emanuel? Ô, Manuel, cadê a tua redação? Eu mandei um positivo lá no teu WhatsApp agora há pouco. Ah, vi agora. Profinho, já tem que ir justificando essa redação aí que eu achei que não teve concordância com os argumentos. Ele já tá começando a chorar. Não, é verdade. Olha aí, pra conclusão logo, pra ver se você fez certo, hein? É urgente, portanto, que a situação deplorável do refugiado seja mitigada. É perfeito, ó, perfeito. Ó. Ele fez certo. É urgente, portanto, que a situação seja. Se o Emanuel tivesse escrito é urgente, portanto, que a situação deve ser, estaria errada. Por quê?
Não pode misturar. Vamos combinar uma coisa, já que tu entendeu, Gustavo? Combina comigo. Não pode usar o urgente junto do deve. Por quê? Porque são dois verbos separados e você não pode juntar. Show? Se usar o urgente junto do. Urgente não é verbo, né? É adjetivo. São duas estruturas separadas. Não pode usar o urgente junto do deve. Ou é urgente ou você usa o deve. Beleza? Beleza. Ué, em 1948, o mundo conheceu um dos documentos mais relevantes da história da humanidade, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, cujo objetivo é assegurar, tá? Tem um áudio aí, um avião aí ligado aí, ó. A dignidade humana. Não precisa dessas aspas aqui, hein? A dignidade humana e cidadania. Entretanto, a exiguidade de ajuda humanitária às populações refugiadas do Brasil evidencia. Ó, eu tenho sujeito, verbo e uma vírgula entre eles. Não pode. Exiguidade. Não entendi muito bem a aplicação dessa palavra aqui, não. Então, não achei legal. É aplica a efetividade, ou então a ajuda humanitária, a falta, poderia se colocar assim, a falta de ajuda humanitária evidencia negação do direito proposto pela UDH, mostrando-se grave problema. Eu não gosto do gerúndio, então coloco o que se mostra grave problema. Assim, pressupõe que se combata. O que pressupõe? Está faltando um verbo, tá? É, a solução do problema pressupõe. A solução do problema pressupõe que se combata. Invisibilidade social e missão governamental. Invisibilidade social, tem que explicar um pouquinho mais. Explica um pouquinho. Invisibilidade social associada aos refugiados. Diante desse cenário, a Levi, a Lume, pedi que não. Filósofa Simone de Beauvoir, desenvolveu o conceito de invisibilidade social que refere-se, não, é que se refere, tá? Crase aqui, indiferença vivenciada por determinados grupos marginalizados. Sob essa lógica, refugiados têm vivido na prática o conceito pedido por Simone, visto a xenofobia, visto que a xenofobia, preconceito histórico, religioso, cultural, ideológico sofrido pelas vítimas. Beleza, aí deu um exemplo aqui, ó. Então, lá na tua proposta de invenção, eu vou esperar que você solucione essa xenofobia. É, pois existe geralmente diferença entre refugiados e nação que o hospeda. É, não preciso botar aspas, porque existe uma hospedagem, uma hospitalidade. Haja vista, não tem vírgula, pois haja vista, tá? A falta de debate público sobre a importância de ajuda humanitária. Eles estão falta de debate público é o exemplo 2. Então, vamos contar os exemplos? É, xenofobia vai ser o exemplo 1, falta de debate público, exemplo 2. Assim, é inadmissível que não tem vírgula depois do inadmissível, que o Brasil continue com a prática de preconceito com refugiados. Ademais, a inércia governamental contribui com a problemática. Nesse viés, o expoente filósofo brasileiro, Gilberto Schmidstein, não é para colocar o travessão aqui, tá? Defende sua obra, nem aqui. O cuidado. O cidadão de papel e as políticas públicas, na maioria das vezes, são vistas apenas no papel e não na prática. Sob essa denúncia, coloque em prova o descaso das políticas públicas. Brasil, que diz ajuda humanitária a refugiados, confirmando a ineficácia estatal notada por Dimenstein, visto que as não condições, entendeu? As não condições, as más condições de recepção ou ainda não recepção de grupos oriundos de outras nações vindas para o Brasil. Beleza? Aqui, galera, eu queria que você falasse que condições são essas. De novo, hospitais, falta de escola, falta de abrigo, falta de documentos. Ficou uma lacunazinha aqui, moço. Uma lacuna argumentativa. Vocês têm uma dificuldade muito grande. Não é só você, não, mas todo mundo que dá master praticamente tem uma dificuldade. Sabe qual é a dificuldade? Que é uma dificuldade que é inerente ao ser humano. Eu falei disso ontem. Alguém sabe dizer que dificuldade é essa que eu falei ontem? E eu também tenho essa dificuldade de vez em quando. Ninguém lembra de nada que eu falei ontem? Meu Deus do Foi a de se colocar no lugar da vítima. Ah, exatamente, mostra, lembrou, né? De me colocar no lugar da vítima. Então, a gente tem uma dificuldade de se colocar no lugar do outro gigante. Opa, entendi nada. Falo de novo, repeti isso que eu falei agora? Tá, vou repetir. A gente tem. A gente... Menina, não tô entendendo nada que você falou que tá tudo picotando. A pergunta que você tinha feito. A pergunta que eu fiz foi: eu falei, vocês têm uma dificuldade muito grande. Que dificuldade é essa que todo mundo aqui tem? Ou que a maioria tem? Se colocar no lugar da vítima. De se colocar no lugar da vítima. Então, se você soubesse colocar no lugar da vítima, você vai argumentar muito melhor. Porque é muito ruim você argumentar quando você não vive o problema. Então, é muito. Por exemplo, eu, para argumentar sobre violência obstétrica, eu tenho que fazer um esforço muito grande para me colocar no lugar da vítima. Agora, se eu tiver que argumentar sobre violência contra o professor, aí o bagulho fica doido. Aí eu vou com sangue no olho, porque eu já vivi violência. Violência psicológica, vivi violência, é assédio moral na escola, sofri.
Teve um ano que eu quase entrei em depressão, em 2016, porque eu sofri assédio numa escola grande aqui no Rio, assédio psicológico. Então, eu vou falar de violência contra o professor no nível NASA, porque eu vivi. Agora, eu tenho muita dificuldade para me colocar no lugar, por exemplo, de uma mulher que sofre violência no parto. Então, tem que ter um movimento intencional. Aí, beleza, a mulher está sofrendo violência no parto. Eu vou lá e falo assim, ah, então tem que ter campanha, tem que ter muita campanha na internet, tem que ter muita publicidade nas redes sociais para que as mulheres deixem de ser invisíveis. Linda, a menina está no hospital, parindo, ela não vai ver nada, nenhum post na internet, então você tem que se colocar no lugar da vítima para você conseguir ter a questão dos exemplos mais claros. Isso vai ajudar você a fazer a redação e a ter mais empatia também. Então, eu sinto que nessa redação, ô Emanuel, faltou você se colocar no lugar da vítima e de dizer quais são essas condições degradantes, desumanas que estão sofrendo. É urgente, portanto, que a situação deplorável dos refugiados seja mitigada. Para isso, vírgula, é imprescindível que o exército, botou logo o exército para trabalhar, hein? Olha, até militarizado. Redação militar. Tem redação que é militante e essa aqui é redação é militar. Que o exército responsável pela segurança nacional e acolhimento de refugiados recepcione e ampare em grupos indivíduos refugiados de outros países. Não precisa botar refugiado de outros países, já é refugiado de outro país. Assegurando direitos humanos do cidadão por meio de naturalização e nacionalização. Garantindo a saúde, educação e segurança aos refugiados. Com isso, o conselho defendido por Simone de Beauvoir, por Simone de Mistai, logo não serão, os conceitos não serão, tá? Mas a realidade no Brasil. Cara, não falou da xenofobia aqui, hein? Queria ver a palavra xenofobia aqui. Falou um pouquinho sobre direitos humanos, mas eu queria que você tivesse usado a questão da xenofobia lá no exemplo. Mas Sim, você eu fala. percebi isso mesmo. Daí eu até pensei em fazer que, na verdade, esse é meu rascunho, né? Só que daí não deu tempo de passar ele ali. Boa. Daí eu pensei de reescrever depois. Talvez eu possa até reescrever ele, colocando a xenofobia em foco, pode ser? Pode, mas vamos só ver se você deu solução para os dois argumentos. O argumento 1 era sobre a maldade humana e o argumento 2 era sobre a invisibilidade. Maldade humana, galerinha. Não consegui ver a solução. Aqui, você fala sobre direitos humanos, mas eu queria que você tivesse falado sobre maldade humana e sobre invisibilidade. Então, não está articulado à discussão do desenvolvimento, tá? Então, competência 1 vai ser 160, competência 2 vai ser 200, porque conseguiu articular. Competência 3, 160, porque teve quatro. Competência 4, 200, o áudio aí. E competência 5, 80, porque não está articulada a discussão desenvolvida. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 100, 728. Beleza? Profinho, Diga! se eu colocasse como argumento da desigualdade social, falando assim a respeito dessa parcela da população marginalizada que não tem acesso a cursos para poder ter uma capacitação para entrar no mercado de trabalho, seria um argumento concreto? E um exemplo concreto, pode É ser. um exemplo? Exatamente, exatamente isso. Os cursos profissionalizantes. Aí você pode propor depois acesso ao SESI, SENAI, que é o negócio de curso. Tá certo. Dá para colocar isso aí, mas bem tranquilo. Galerinha, é isso. Espero que vocês tenham gostado. A gente se Profio, mais duas vê dúvidas, pode ser bem pontuais mesmo, bem pontuais mesmo. semana que vem. Eu também tô na Tipo, dúvida. Bora, menina, tem que dar aula tem na. duas coisas, que eu fiquei em dúvida. Por exemplo, alguns termos como animal político ou banalidade do mal, tem algumas redações que eu botei com a letra minúscula, só que com, enfim, com as aspas, e banalidade do mal também. Só que às vezes eu coloquei também com a letra grande e não deu nenhuma divergência, assim. Aí eu tava em dúvida nisso. Você pode votar com letra maiúscula, ou letra minúscula, ou minúscula com aspas, ou maiúscula com aspas. É bem tranquilo, isso aí é bem de E boa. assim, bem rapidinho, a última parte, que foi o que eu fico em dúvida, porque às vezes tira porque eu preciso colocar a vírgula e às vezes não. Que foi a frase: posto isso, a solução da celeuma pressupõe que tanto as atitudes egoístas na sociedade quanto a invisibilidade sejam combatidas. Então, tem Aí, tipo, vírgula eu tinha. depois do posto isso e tem vírgula antes do quanto. Só que alguns eu coloquei sem. Mas é porque eu acho que eu não tinha detalhado o. Meu Deus, eu não tinha detalhado um deles. Tipo, maldade humana quanto tal outra coisa. Eu não tinha detalhado, maldade humana, por exemplo. Não, mas, de todo modo, tem que ter uma vírgula antes do quanto, que é uma estrutura de correlação, tá?
Entendi. Se alguém tira o Ok, ponto então. seu por isso, porque teve vírgula, você tem que me sinalizar, porque não tem que tirar, não. Show de. Mas é isso. E eu não queria que você usasse essas palavras celeuma, celeuma, imbróglio, porque são palavras que exigem um esforço mental maior do corretor. Então, em vez de falar celeuma, fala problemática, impasse, palavras mais acessíveis, tá? Beleza? Tu aceita essa sugestão? Muito obrigada. Ok. Beleza. Não falou nem que sim, nem que não. Falou só obrigado e tchau. Fala, Jade! Só pedir um favor a vocês. A última redação que eu mandei sobre inteligência artificial. Se o senhor puder fazer a redação, eu agradeço. Se puder. Fazer o quê? A minha. Fazer a correção? Você fazer a correção da minha última redação, que Tá foi bom. sobre inteligência. Vai fazer? Não sei, vou pensar porque tá bom, agora é muito doido. Manda no privado lá que você conseguiu. Não, sim, mesmo assim. Mesmo assim, é porque eu tô montando meu aulão, então tá mó doideira. Mas manda no privado que assim.